Dona Carmen faz questão de manter a forma. Ela passa uma hora e meia por dia fazendo exercícios. E o melhor, para isso, utiliza os aparelhos instalados perto de casa. Além do exercício, da gente estar mantendo a forma, é muito bom porque é qualidade de vida. Com a intenção de incentivar a prática de atividades físicas, as academias ao ar livre estão atraindo cada vez mais adeptos. Nesta quarta-feira, a cidade de Taubaté ganhou mais uma. Em parceria com a Unimed, a nova academia foi instalada na praça, em frente ao shopping. A praça foi adotada pela Unimed há 5 anos e nós achávamos, por exemplo, que nós poderíamos oferecer mais alguma coisa para os usuários aqui em torno da praça. E nós fizemos essa proposta para o prefeito, que foi inédita, porque nenhum parceiro ainda chegou com ele com essa ideia. Então, quando nós fizemos essa proposta para a prefeitura, para o prefeito, ele achou muito boa a ideia, concordou, a prefeitura mandou fazer a instalação e faz a manutenção desses equipamentos. São 10 novos aparelhos. O conjunto também conta com uma placa de orientação para o aquecimento correto antes dos exercícios. Este triatleta e também professor de educação física esteve recentemente competindo na China, país que praticamente exportou a ideia das academias ao ar livre para o mundo e ressaltou os benefícios para a população. Os chineses são os pioneiros na montagem, na realização, toda a periodização de trabalho da academia ao ar livre. E eu fico muito feliz de ter a nossa cidade de Taubaté com vários polos desse, que é uma coisa super importante da sociabilização, trabalhar não só a parte física, mas o convívio das pessoas. Eu acho que isso é muito importante